Queria saudar as autoridades civis, militares e religiosos aqui presentes, as associações de diversos combatentes, camaradas e as suas famílias. Vou ler dois poemas, como de costume. Nós aqui homenagear o combatente limiano, também homenageamos os combatentes portugueses que morreram na guerra. Então vou passar a ler o primeiro. Ó combatente, embora haja quem queira esquecer-vos, camaradas, estaremos à vossa beira durante a vida inteira. Nunca vos esqueceremos e bem presente teremos que enfrentando a artilharia a vida destes para a pátria. Tão jovem quando partistes, tão cedo que nos deixastes. Agora estes governantes vão à França para homenagear os soldados portugueses. Bela atitude de louvar. Mas há em África portugueses que é preciso ir visitar e buscar. São soldados portugueses. Para o ano voltaremos para novamente vos homenagear. Pois não vos esqueceremos, nem vos deixaremos de amar. Mental aos heróis da minha terra. Era tão bonita a idade, quando alguém que mandava nos tirou a mocidade, para a guerra nos enviava. Para vós não houve regresso, não tivestes a nossa sorte. Grande pesar sinto, confesso, pois encontrastes a morte. Destes a vida para a pátria, que nunca vos agradeceu, tirando sim a alegria a quem por vós padeceu. Virei cá enquanto puder, neste dia, e em muitos mais, para vos poder sempre rever, pois esquecer-vos não, jamais. Estareis sempre na memória do nosso cotidiano, fareis parte da história deste povo limiano. Muito bem, muito bem. Estou dedicada à mãe, pelo tio Joaquim. Três dias antes de partir, em honra da pátria, em honra de Portugal. Para ti, mãezinha. Mãe, escuta o vento da manhã, ouvirás a minha voz. Olha o nascer do sol risonho e verás o meu sorriso. Sente o acariciar da brisa matutina e sentirás os meus beijos tão cheios de amor e carinho. Não chores, esquece que estou longe de ti, porque o meu coração está perto do teu. Repara. E sentir-me-ás nos teus braços como quando era menino. Sentirás o acariciar dos meus dedos no teu cabelo, a chorar no teu colo de mimo. Eu sei que a vida não é um mar de rosas. Há horas em que te sentirás triste, mas nunca desanimes. Pois há horas tristes, mas também há dias felizes. Joca, Nacala, 8 de dezembro de 1971. Obrigada.